Hoje nós estamos aqui com uma TR4, uma das últimas que foram fabricadas. A queixa do cliente é que ele caiu num buraco, após cair nesse buraco começou um barulho na suspensão. Então a gente vai levantar o carro e vamos tentar descobrir o que aconteceu. Esse carro já esteve na concessionária e falaram apenas que foi um reaperto e liberaram o carro, mas o carro continua com barulho. Então vamos ver o que está acontecendo com ele aí. Acho que pelo menos a concessionária não cobrou, não fez nada, mas também não cobrou. Vamos mandar a bichinha para cima e vamos ver o que está acontecendo. Eu já andei com o carro, aparentemente esse barulho vem aqui do lado do passageiro. Vamos ver se tem alguma... não sei se dá para vocês verem aí, ó. A roda parece que está solta. Então quando você arranca com o carro, ele faz barulho. Quando você breca, ele faz barulho também. Vamos ver se a gente consegue localizar aí melhor. Pivô não é. Vamos ver que parece que é aqui na parte de trás aqui. Vamos ver. Vamos ver se vocês conseguem enxergar aí. Acho que não tá dando pra ver, tá meio escuro. Aparentemente não. Não sei se vocês estão conseguindo ver no vídeo. A bucha do braço da suspensão, ó, ela destacou. Tá soltinha ali, ó. Agora vamos tirar a roda fora e vamos ver o que aconteceu. Se essa bucha dá pra prensar ela novamente ou se nós vamos ter que substituir. Aí mais tarde eu posto pra vocês qual que foi a solução. Bom dia aí pra todo mundo. Aqui, ó, o braço já tá fora. A bucha saiu na mão. Caiu, ó. Saiu fora. A borracha tá inteira. Não tá estragada, mas ela se desprendeu. Ó, saiu fora. Agora nós vamos colocar na prensa e levar ela de volta no lugar e ver se ela ganha resistência aqui, ou então a gente troca. Deu certo, a bucha não estava danificada, foi colocado na prensa, entrou com uma pressão considerável, então ela vai ficar fixa novamente na posição dela. Então o cliente não vai ter esse gasto a mais, ter que comprar uma bucha. A bucha é nova, não tem necessidade nenhuma de trocar essa bucha. Agora nós vamos remontar todo o conjunto. Vamos fazer isso, trabalhando aqui sentadinho, é lógico, né? Se eu posso ficar sentado, para que eu vou trabalhar de pé, né? Já tô ficando velho. Trabalhando sentadinho, vou montar toda a suspensão, encaixar o pivô novamente. Vamos apontar tudo, coloca todos os parafusos nos seus devidos lugares. Vou usar uma colinha de rosca com precaução para evitar que se solte. O pivô está encaixado aqui no lugar. A deleta também vamos encaixar lá no lugar. A ponta, a rosca, portinha nela, a ponta, a porta. Tudo no seu lugar. Tem mais esse braço aqui que estabilizadora. Vamos pegar os parafusinhos aqui, apontar eles. Aqui são dois, ó.
Agora é só apertar tudo, botar a bichinha no chão e vamos dar um rolê.